Este aparelho discreto é uma unidade de extração de informações. Basta ligar nele o celular, o cartão ou o chip. Neste laboratório de informática e computação forense do Instituto de Criminalística, os peritos se debruçaram sobre os 17 celulares apreendidos durante a operação Coffee Break. Os celulares, quando são periciados, eles são colocados em modo offline, porque no modo offline ele não recebe e não consegue manter conexões com qualquer meio externo. Esta unidade é capaz de extrair absolutamente tudo o que a pessoa fez no celular. Por exemplo, se o celular foi comprado há 5 anos, todas as mensagens de WhatsApp, desde o primeiro dia de uso, podem ser copiadas, inclusive as mensagens que foram apagadas. WhatsApp, e-mails, conversas no MSN, qualquer tipo, Facebook, qualquer tipo de informação que trafega no celular, páginas que navegou na internet, fotos, inclusive fotos apagadas, tudo. Depois de extrair os dados, as transcrições são repassadas para o computador, até que seja elaborado um relatório final. Neste relatório de apenas um celular, são, por exemplo, 267 mil imagens, sendo que 3.800 tinham sido excluídas, mas foram recuperadas. Eu já demorei já 6, 7 até 8 horas, só para extrair. Aqui não se usa papel. Todas as informações serão entregues em mídias ao GAECO. 600 a 700 gigabytes. É muita coisa. Muita coisa. É o volume de papel que se fosse impresso seria absurdo. O trabalho, que levou 3 semanas, já foi concluído. O volume de informações que circula dentro de um aparelho celular, ela também é muito significativa. E o que surpreendeu os profissionais desse setor, a capacidade de armazenamento de vídeo, de áudio, de transcrições faladas, escritas.